405 na Bravo Bravo, cruza 10 esquerda após 1269. Voo no 405, agiliza a liberação na Charlie Charlie, tem um tráfego na curta. Charlie Charlie vai livrar agora no 405. Agiliza a liberação da pista. Sempre. Lanchili 714, go around. There is a traffic on the runway. Go around, Lanchili 714. Follow the chart on my frequency. Go no 405. Cruza a pista no zero esquerda após o cruzamento 269. Cruza no zero esquerda 269, no 405. Lanchili 714, call now 129 decimal 75. 129 75, Lanchili 714. Torre Guarulhos, uma boa, gol no 521. Gol 1521, Torre Guarulhos, autorizado pouso, pista no zero direita. 140 graus 069, ajuste 1013. 1-0 no 3, livre pouso, 1-0 da direita, gol no 5-2-1. Boa.